Olá, meus amigos, minhas amigas, como vão? Tudo bem? Passaram bem a semana? Espero que sim. Vamos para a nossa finalização da religião, da sétima religião, e um curso que nós estimamos em torno de 25 religiões, estamos no um terço delas. A religião cristã até agora foi a que tomou mais tempo. Esta é a nona e última parte, e nós vamos concluir a parte 2 dos conceitos fundamentais de cristianismo. São dezenas, talvez centenas de conceitos. Eu aleatoriamente selecionei 28. Eram palavras que saltavam aos olhos em todas as preparações de aula, né? Nesses meses, que foram 9 aulas, foi em torno de 2 meses e pouco. Ontem eu comecei a preparar esse roteiro dessa aula aqui, 6 da tarde, e terminei 9h40. Então foram quase 4 horas. É a média que dura para eu escrever 10 páginas de roteiro manuscrito, que dura 1 hora. Pesquisar, estudar, ficar lendo, a escrever com as minhas palavras, né? Na verdade, esse manuscrito aqui é um livro que eu estou escrevendo, só que eu escrevo à mão, depois falo oralmente. Esse aqui é um mero roteiro, né? Para traduzir em linguagem simples para vocês estes conceitos. Antes de entrar, eu quero agradecer já aí os que já estavam presentes. Minha amiga Ana, compositora, me mandou um livro. É a primeira que sempre chega, agradeço. Pois eu, aos poucos, vou colocando na tela todos os comentários. Vou apresentar uma imagem de todos esses 18 conceitos de hoje, selecionados sempre com a ajuda da minha amiga e apoiadora Luísa, Maria Luísa. Ao final da aula, eu agradeço os que entraram de membros e os que fizeram doações. Quero agradecer aí aos canais que retransmitem este nosso curso, especialmente a televisão 247. Solicitei ontem à DCM TV que também retransmita o curso. Não tem problema, nós estamos hoje na aula 30. E pode até fazer 2 aulas por semana, não tem problema. É um curso que vale a pena. Ele é mais praticamente um curso só de fala, poucas imagens, exatamente porque nós não temos recursos, né? Bem, vamos lá. O primeiro conceito que nós veremos hoje é o pelagiarismo. Um nome que deriva de um monge. Quando eu falo monge ascético, é aquele monge desprendido que vive com o mínimo possível, hoje chamamos minimalista, né? Em um retiro espiritual absoluto. E ele nasceu na Bretânia, né? Inglaterra, viveu entre 350 e 423, e morreu com 73 anos, em uma época em que toda a ilha era ocupada pelo Império Romano, não é? Esse monge chamava-se Pelágio, da Bretanha, né? Ele daí deriva o pelagiarismo.
ninguém menos que Agostinho de Hipona combateu este monge pelas ideias que ele pregava. E quais eram as ideias que ele pregava? Ele discordava do conceito de que todas as pessoas nasciam já com um pecado original. Bom, eu que não sou cristão e não sou nada com relação à religião nenhuma, camarada Cadeira, eu acho que Adão e Eva podem ter lá pecado, né? Que culpa tenho eu? Então eu já vou nascer pecador, já vou nascer devedor, né? E ele dizia, não, as pessoas nascem neutras, sem pecado nenhum, né? Portanto, não é necessário digamos, um batismo, uma salvação, né? E a concepção e também que é necessário, ele discordava uma graça de Deus para a salvação. Então, ele discordava de pontos fundamentais da igreja. Esse era o verdadeiro herege, né? E que as pessoas deveriam possuir capacidade para decidir sobre o seu futuro, não é o tal do livre-arbítrio, né? Portanto, a salvação depende só das pessoas e não tinha nada a ver com Deus. Nossa, isso era, para a época, né, uma heresia muito grande. Então, esse é a corrente pelagiarismo. Depois vamos para a eclesiologia. Eclésia vem de igreja. Logia, estudo. Eclesiologia é o estudo da igreja. Tudo relacionado com a igreja, sua doutrina, história, organização, formas de governo. A igreja tem um governo, a igreja é monarquista, né? A sua disciplina, confessionalidade, ecumenismo, relação da igreja católica com outras igrejas, ecumenismo. Então, a eclesiologia se apoia naqueles primeiros, os chamados pais apostólicos, né? Que são os que têm os apóstolos, é o chamado período apostólico. Depois vem os padres, é o período da padrística, ou patrística, né? Que é a patrística grega e latina, né? Por que os evangelhos foram escritos em grego? E depois traduzido para o latim. Então, a eclesiologia é o estudo de tudo isso relacionado com a igreja. Depois, vamos ver, seria legal a gente já colocando as imagens, né? Ah, a Luísa não colocou o nome na. Bom, então o primeiro esse é o Pelágio. O segundo é a eclesiologia. O terceiro é Christadelphianos. Olha o nome. A definição, pelo que está escrito no nome, Christadelphianos, irmãos em Cristo. É uma corrente pequenininha. Professor, se é tão pequenininha, por que que você trouxe? Né? Porque eu cruzei com essa definição ao dar as aulas, as sete primeiras aulas, e destaquei e achei importante. Né? É uma denominação unitária. Ela surge no Reino Unido e nos Estados Unidos no século XIX. Eles são poucos no mundo inteiro, em torno de 50 mil espalhados por 120 países.
Eles dizem basear seus pensamentos e doutrinas exclusivamente na Bíblia. Não existe isso de só na Bíblia. Eles vão criando estruturas, templos, pastores, bispos, etc. E eles não aceitam nenhum texto que não tenha inspiração divina. Eles creem em um Deus Criador, Pai de todos os que creem, todos os crentes. Deus e Jesus Cristo são duas pessoas diferentes. Então, eles não são trinitaristas, né? E dizem que o Espírito Santo também não é Deus, mas é a demonstração do poder de Deus. Para se tornar um cristadelfiano, é preciso que você se arrependa de todos os seus pecados e ter uma imersão total em águas. Portanto, o batismo na idade adulta. Eu fico pensando, quem é que batiza? É um pastor, né? Mas está aí a definição. Depois vem o docetismo. Lembra que na semana passada vimos adocionismo, agora veremos o docetismo. É cheio de definição, né? Esta é uma das doutrinas mais heréticas. E também uma das mais antigas da Igreja Católica. Ela começa lá no século II. Então, ela é muito antiga. Que ano? Qual é o ano? O primeiro ano do século II? Alguém sabe? Como nós não estamos numa sala de aula, então eu não posso ouvir a resposta, né? Primeiro ano do século II é 101. Porque o primeiro ano do século I é 1. Não teve ano zero. Então, a partir do ano 101, começaram as ideias docetista no cristianismo primitivo. Eles apregoavam a misteriosa e estranha teoria que Jesus não era um Jesus verdadeiro. Ele era apenas um espectro, um ghost, um fantasma. Ele não era exatamente de carne e osso, não é? Ainda que tivesse uma aparência, ele não tinha nem carne nem sangue. Olha essa foto, o cara botando o dedo ali para ver se tinha alguma coisa, né? Um fantasma, não é? A igreja refuta com facilidade essa pregação, lançando mão do Evangelho de João, onde logo no primeiro capítulo ele diz claramente: e o Verbo se fez carne. Depois nós vamos para o conceito de Mariologia. Logia é o estudo de Maria. A Igreja Católica venera, não sei se podemos usar o termo, endeusa Maria. É um culto pesado à Maria. Eu fiz aqui um resumo para vocês. Então, isso é Mariologia, é o estudo teológico sobre Maria. Quero dizer para vocês que o Jesus histórico existem registros de fontes, de atestações, esse é o termo histórico, atestações não cristãs
sobre o Jesus histórico. Maria não existe atestações históricas não cristãs. E mesmo as atestações cristãs, elas são, até onde eu conheço, pode ser que eu esteja enganado, exclusivamente religiosas, do texto bíblico. E mesmo no, nos evangelhos, são pequenas as passagens que mencionam a vida dela. Mas a Igreja Católica a revestiu de um poder, eu aqui fiz uma síntese para vocês, é impressionante. A Igreja Ortodoxa, de um modo geral, as ortodoxas do primeiro cisma de Constantinopla, 480, e do cisma de 1054, são dois tipos de ortodoxia, elas também veneram Maria, né? Mãe de Deus. Eu nunca me esqueço, um amigo meu mexicano, demos aulas na universidade lá em Piracicaba, muitos anos juntos, eu ia de carona com ele e voltava, né? O México é um país católico, muito católico, né? E lá eles veneram Maria de forma impressionante, né? E aquela Maria, Santa Maria de Guadalupe, lá, aquela. O que aparece no mundo inteiro é Maria. Maria para cá, Maria para lá, Maria de não sei da onde. Nossa Senhora é Fátima, é não sei onde. São as que 40 aparições, é tudo Maria, né? E aquela de Guadalupe, tá lá, tem o manto, né? Tem o índio, a história do índio, etc. Aí eu falei com ele, mas o que é tão forte assim, essa coisa da Maria, né? Aí meu amigo mexicano falou assim: ela é a mãe de Deus? Você quer o quê? Pô, a mãe de Deus. É pouca coisa ser mãe de Deus, né? Bom, os protestantes, ela não tem nenhum papel, né? É preciso dizer, do ponto de vista histórico, aquilo que eu já falei, né? Tem poucas atestações, né? O estudo da Mariologia tem que ser feito junto com a Cristologia. Eu não botei definição de Cristologia, porque Cristologia é o estudo de Cristo, né? Sucessivos papas incentivaram a sua veneração. Então, em algum momento, Maria tornou-se Maria Imaculada. Não, tornou-se Imaculada. Criou-se o Imaculado Coração de Maria. O Papa Pio XII, que alguns chamam de Papa de Hitler, chegou a determinar que Maria ascendeu aos céus ao final de sua vida. Ascendeu aos céus viva. Não há uma única, por menor que seja, passagem bíblica que fale isso. Eles chamam isso do dogma da Assunção de Maria. Poxa, é forçar a barra, hein, Igreja Católica? O Concílio Vaticano II, o último concílio ecumênico realizado ao todo na história, acho que foram 22, ele acho que é de 65, nós vimos os cinco primeiros, né? Só. Declarou que Maria é a mãe da igreja. Caramba, então, olha, eles vão promovendo Maria, né? E também declarou o conceito de virgindade perpétua.
Então, ela era virgem antes do nascimento, foi virgem mesmo quando Jesus nasceu, e ficou virgem o resto da vida, mesmo tendo outros filhos, né? Então, a virgindade perpétua de Maria. Isso da virgindade perpétua foi definido em dois concílios. O segundo concílio de Constantinopla, o primeiro foi aquele que nós vimos, né? Acho que é 481. O segundo foi em 553. E no Sínodo de Latrão, o sínodo é diferente de concílio, é um nível mais baixo. Sínodo de bispos, né? Então, de 649. Pio IX, ou Pio IX, em 1854, decretou que Maria tinha a sua Imaculada Conceição, ou seja, ela foi isentada do pecado original que todos nós temos, estava lá, né? Por isso que temos que ser batizados. Ela não, ela nasceu sem o pecado original. Quem disse isso foi o Papa Pio IX. Gregório de Nazianzo, que viveu entre 329 e 389, foi o patriarca de Constantinopla, então do outro lado do mundo, tinha o Papa de Roma e tinha o patriarca de Constantinopla. Decretou que Maria seria a mãe do universo e que, quando ela ascendeu aos céus, ela foi coroada rainha do céu. Maria é tudo isso. João Paulo II decretou uma encíclica chamada Eucaristia. Abre aspas para eu ler o trecho desta encíclica, que é de Johannes Paulo II. Se quisermos redescobrir em toda a sua riqueza a relação íntima entre a Igreja e a Eucaristia, não podemos esquecer Maria, mãe e modelo da Igreja. Um exame acurado dos evangelhos demonstra Maria tendo como único filho Jesus Cristo. Com efeito, Maria pode guiar-nos para o Santíssimo Sacramento porque tem uma profunda ligação com ele. É uma linguagem tão hermética que eu, que pensava ter aí uma certa capacidade de interpretação, eu não consigo interpretar essas coisas. É muito hermético para minha mente pequena. Seu João Paulo. O outro conceito é o didaquê. Didaquê, também conhecido como a instrução dos 12 apóstolos. É uma espécie de catecismo primitivo, escrito e produzido ainda no primeiro século da era cristã. Ele contém 16 capítulos, ele é bem organizado. Não há um consenso sobre a data em que ele foi escrito. Alguns autores estudiosos o situam no período da destruição do Segundo Templo. Que, na verdade, é o primeiro, porque não há registro de que tenha existido um primeiro, né? Isso, então, seria o coloca com entre 60 e 70. Outros autores situam esse texto um pouquinho mais tarde,
70 a 90, da era comum. Também o local da sua produção não é consenso. Ele pode ter sido produzido na Judéia, que era o nome da província romana na Palestina, onde moravam os judeus. Os judeus não ocuparam a Palestina inteira, né? Ou pode ter sido produzido na Síria. O conteúdo do Didaquê, além da catequese da liturgia cristã, há uma recomendação dos evangelhos de Jesus Cristo. Tem também o texto do Pai Nosso, que é mencionado como tendo sido ensinado por Jesus. Nesse catecismo reforça-se a importância do batismo. O batismo não era feito em crianças, era feito em adultos. Em algum momento também a igreja achou que era melhor batizar a criancinha sem o consentimento dela. Batizava-se em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Já era então um consenso. Fala-se também no conteúdo sobre o jejum, e não só fala-se, como recomenda-se que o jejum seja praticado em alguns momentos. Os muçulmanos vão obrigar o jejum durante um mês inteiro, durante a luz do sol. Então, do nascer do sol ao pôr do sol, no mês chamado de Ramadã, em torno de 28 dias, todo muçulmano no mundo inteiro tem que praticar o jejum. Depois, quebra o jejum, ele se alimenta até, digamos, 5 horas do dia seguinte. Nem água pode ser consumida. O Didaquê menciona a Eucaristia. E os livros do Novo Testamento citado no Didaquê são os Evangelhos de Mateus, Lucas, várias epístolas e o livro de Apocalipse. Então, você veja que é um livro, né, do primeiro século que já menciona os Evangelhos. E a grande dúvida é quando que a Bíblia foi consolidada, né? Muita gente fala erroneamente que o Concílio de Niceia é que definiu quais são os livros da Bíblia. Não é. Inclusive, essa viagem que eu fiz para o Chile semana retrasada, não, semana passada, com a minha esposa, o guia, mostrando lá uma igreja, contando a história, etc., ele falou isso, né, do Concílio. Eu falei, não, não, meu amigo, isso não é, isso é uma lenda, né? Preciso combater isso, né? Não foi. E agora que eu vi, estou sem o microfone. Estava dando para ouvir? Puxa vida. Bom, o microfone estava aqui assim, né? Espero que não tenha prejudicado muito. Mas no ano de 325 já estava consolidado, né? Não houve um momento assim de uma instância assim que, olha, esses aqui são. Foi consolidando. Os primeiros padres, assim, os pais da igreja, os primeiros doutores da igreja, eles foram, né? Ah, obrigado. Eles foram definindo e, né, foram rejeitando alguns, né? Bom, Pastor de Hermas também é um livro do segundo século, quando começa 101, vai até 200. Tal qual Didaquê, Pastor de Hermas era um livro cristão do segundo século e foi considerado
parte do cânon bíblico da época, por alguns dos primeiros padres pais da Igreja. Ele foi muito utilizado até o século IV. Qual é o primeiro ano do século IV? 301. A regra é essa. Você tem o número 4, século 4, você tira 1. 3, 300. Só que 300 é o último ano do século anterior. Então, é 301, né? O texto vinha junto com alguns evangelhos. Era uma tentativa de montar uma Bíblia primitiva, né? Eles chamavam de Códex Sinaenco. Eu não fiz a definição do Códex Sinaenco, ia tomar um tempo muito grande, mas é a primeira consolidação da Bíblia pela Igreja. Então, ele vinha junto. Mas os Atos dos Apóstolos e mais algumas cartas de Paulo. Paulo escreveu 13 cartas, não sei quantas estavam aí no livro Pastor de Hermas. Já comentei ao longo das 9 aulas do cristianismo, que é a 7ª religião do curso, das 13 cartas de Paulo, 6 são falsas. Para não dizer assim que são falsas, 3 são sabidamente falsas e as outras 3 são certamente falsas, né? Claro que eles não tinham o mesmo nível dos evangelhos. Hermas existiu. Hermas, nome de um amigo meu. Ele foi um escravo liberto no segundo século. Se converteu ao cristianismo e a ele é atribuído o livro. Ele não era um Zé Ninguém, não, viu? Ele era nada menos do que o irmão de Pio I, o primeiro Pio, bispo de Roma, que foi papa, o 10º papa na história. Eu falei para você os números de papas, né? Acho que são 266. Esse livro foi escrito em uma linguagem otimista e esperançosa, como é a maioria das primeiras obras do cristianismo primitivo. Arianismo. Esse é Ário. Olha lá, escrito ali, ó. Apioque. Deve ser grego. Já sabemos, já falamos dele no curso, que Ário foi um diácono em Alexandria. Viveu entre 250 e 336. Ele negava o trinitarismo. Ele dizia que Jesus e Deus, o Pai, não são da mesma substância. Ele negava, então, a consubstancialidade. Olha que nome difícil, igual aquela inconstitucionalissimamente, né? Então, ele foi um antitrinitário na Igreja primitiva. E quem era antitrinitário era um herege perseguido, né? A teoria dele era que Jesus era subordinado ao Pai, né? Mas não era o próprio Deus. Tem livros aí, eu não me recordo o autor de cabeça, eu leio tanto livro que às vezes não guarda o autor, né? Quando Jesus tornou-se Deus, né? Há uma dúvida
Eu não diria que é generalizada, mas é uma dúvida entre autores se os apóstolos viam Jesus como já Deus, né? Ou se ele foi tornado Deus, né? Para Ário, só existe um Deus, que é o Pai. Jesus simplesmente é o Filho de Deus. É poderoso? Deve ser, né? Filho de Deus. O Deus de Ário é um Deus desconhecido, envolto em mistério. O primeiro sínodo de Alexandria aprovou essa teoria de Ário, mas foi condenado por dois concílios. Sínodo é abaixo do concílio. E esses sínodos que aprovou, estes concílios que rejeitaram o sínodo que aprovou foi o de Alexandria. Os que condenaram Ário foram aqueles que nós vimos, aqueles cinco primeiros, teve Nicéia e o último, o quinto, Constantinopla, né? Quem ainda hoje apoia essas teorias? Nós acho que vamos ver no final do curso. Os mórmons, que o nome da igreja deles é Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias. E a Igreja da Unificação, daquele reverendo Moon da Coreia do Sul, um anticomunista ferrenho. O nome da igreja dele é Associação do Espírito Santo para a Unificação do Cristianismo Mundial. Eles pregam a esta separação. É uma espécie de arianismo moderno, mas estas duas igrejas são muito pequeninas, então o arianismo moderno é muito diminuto o seu tamanho. Vulgata. O nome a gente tem uma ideia, é uma vulgata, uma coisa meio vulgar, né? Demorou alguns séculos para o Novo Testamento, como nós conhecemos hoje, ser unificado e consolidado. E mais que isso, traduzido para o latim, porque ele fora escrito em grego. E um latim popular, porque tinha o latim clássico, né? E era necessário isso porque o latim era a língua do império, de um império romano já cristão. Se ele acabou o império romano no Ocidente, ali próximo do ano 500, no império romano do Oriente ele durou mais 1.000 anos. Então, precisava ter uma tradução disso para as pessoas que tinham acesso. Que eram alfabetizadas, que eram 3% da população, né? O povo não lia Bíblia nenhuma, seja em grego, seja em latim, né? No ano, então, de 384, que século é esse de 384? Não estamos numa sala de aula ao vivo, ninguém responde, né? Século IV. Havia um papa lá chamado Damaso, viveu entre 305 e 384. Então, neste ano que ele vai morrer, ele tomou uma decisão de encarregar um sacerdote, que depois foi considerado doutor da igreja, o nome dele é Jerônimo, é o nome bastante forte. Depois virou santo. Encarregou o Jerônimo de fazer a tradução do grego para o latim, criou então a Vulgata. O termo Vulgata quer dizer leitura de divulgação popular. Assim,
aquele percentual de menos de 3% da população da Europa poderia, então, passar a ler os evangelhos e as cartas dos apóstolos escritas todas em grego. Era a primeira tradução para o latim. Essa versão foi usada por muitos séculos pela Igreja Católica. No entanto, os monges copistas, cópia de cópia de cópia, cometeram muitos erros. E foi preciso um novo concílio para que uma edição revisada fosse uniformizada, e este concílio foi chamado Concílio de Trento. Foi o 19º concílio ecumênico da Igreja. E ele demorou 18 anos. Começou em 1545 e acabou em 1563, aqui em Roma. Lembrando que em 1453, Constantinopla caiu sob o controle otomano. Mas eu quero dizer para vocês que somente em 1979, exatamente no dia 25 de abril, o Papa Johannes Paulo II, um Papa de extrema-direita e anticomunista, baixou um decreto e publicou finalmente a nova Vulgata, consolidada com todas as atualizações que pode ser usada e consultada sobre novas traduções. Então, a Vulgata Latina oficial da Igreja Católica, Apostólica e Romana só foi definida a nova edição consolidada em 1979. Apologética. Você já ouviu esse termo? É um termo difícil, né? É uma espécie de disciplina usada em algumas religiões, que se propõe a demonstrar que é verdade a sua própria teoria, o seu próprio dogma, os seus próprios postulados, né? Sua doutrina, né? Fazendo a sua defesa das suas teses e enfrentando as ideias que lhes são contrários pelos seus opositores. Então, essa é a apologética. São vários tipos de apologética, né? São pessoas que se preparam para defender as suas teorias, os seus dogmas e enfrentar os seus opositores, né? Eles aqui dizem que tem a apologética evidencialista, que apresenta evidências, os pressuposicional, que apresenta pressupostos, a filosófica, onde o cristianismo é visto como uma religião de raciocínio correto, a apologética profética, que baseiam em profecias. Bom, profecia, será que é uma prova? Apologética doutrinal, que se baseia em doutrinas. Apologética bíblica, que tem a Bíblia como fonte. A Bíblia é uma fonte? Apologética doutrinal, né, que se apoia em doutrinas. Doutrina não tem a ver com o livro religioso. Apologética moral, que estabelece parâmetros morais. E tem até a apologética científica, provas filosóficas, onde apresenta provas filosóficas da existência de Deus. O próximo conceito, as imagens. Não é fácil pesquisar imagens relacionadas com o conceito que eu trago, né? Glossolalia. Eu conheço esse conceito há muito tempo, né?
é considerado um fenômeno de estudo do campo da psiquiatria e das ciências da linguagem em geral, geralmente relacionado com fervores religiosos, onde certos indivíduos creem poder se expressar em línguas desconhecidas que eles não dominam, que isso seria um poder divino. Algumas igrejas pentecostais trabalham essa ideia e conceito, bem como a corrente católica chamada renovação carismática. É tema de difícil comprovação. Eu não creio absolutamente que isso seja possível, né? Então, achei essa imagem aí. E, na verdade, a passagem bíblica que eles se baseiam para dizer deste poder de Deus é que, na verdade, não está dizendo que falavam uma língua que não dominavam, né? Foi feito um discurso em uma língua por alguém que não falava a língua daqueles que estavam ouvindo e que, portanto, precisaria de uma tradução. Não tem nada a ver com glossolalia. E o último conceito que eu trago é o conceito de mortalismo, condenado pela Igreja. É uma designação cristã que muitas vezes é chamado de sono da alma. Não é consenso. Chamado de, abre aspas, estado inconsciente dos mortos. Está relacionada com o destino final das almas. A doutrina diz que os mortos estão apenas dormindo em suas sepulturas e que os justos reviverão em Cristo. A Igreja Católica rejeita essa doutrina. Muito bem. A única frase da Bíblia que eu estou de acordo é: do pó tu veias, ao pó voltarás. Então, eu morrendo, eu voltarei a ser poeira estelar, né? Como diz o grande biólogo evolucionista Richard Dawkins, né? Li a obra dele inteirinha. Pessoal, nossa aula hoje terminou um pouquinho mais cedo. Eu queria aproveitar para fazer propaganda. Saiu o meu novo livro, 22º, História. Aqui eu estudo todas as entidades de sociologia e de sociólogos no mundo e no Brasil. Um livro de quase 600 páginas, ilustrado. Ao final tem um encarte fotográfico. E escrevi com o meu amigo, de mais de 20 anos, Sérgio Matos. Está disponível na minha no site da minha editora. Está aí, ó, passando a parte editora. Tem a biografia de mais ou menos 200 sociólogos renomados, a maioria já não está entre nós, alguns do século XIX. Um livro que deu um grande trabalho para escrever. Minha amiga Maria Luísa ajudou na publicação, na revisão. 200 biografias ilustradas, mais de uma centena de fotos de eventos de sociólogos e sociologia, cartazes, boletins e revistas de muitas entidades do Brasil e do mundo. É um livro de história, né? Mas é prefácio do Chico de Oliveira, professor doutor, em memória, né? Já morreu. Fiquei muito honrado. E você ainda não adquiriu, hoje vendeu 6 combos desse. Isso aí me ajuda muito. São Marx, Engels, Lenin, Stalin.
1.800 páginas de conteúdo, 800 ilustrações legendadas, é muito didático. Aqui está a vida dele, 5 e o resumo das suas principais obras publicadas no Brasil. Claro que eu li todas elas para poder. Se você quiser assistir o resumo destes cursos, eu dei esses cursos antes de escrever os livros. No meu canal tem lá a playlist, você assista lá. Este combo custa R$ 300, com este box, capa dura. Uma beleza, você olha aqui, você não vê uma emenda. Essa gráfica aí é maravilhosa. Papel de 1 quilo, cartão. E se você comprar junto com a caneca, 350. Olha que bonitinha. Se tomar junto na caneca. Pô, agora que eu vi essa caneca aqui, não tem a foice e o martelo. Puxa vida. Bom. Daqui a meia hora vou entrar ao vivo. Não sei se a Luísa consegue colocar o card na tela. Esqueci de pedir isso aí. Não sei se ela está recebendo as minhas coisas no Zap. Eu mandei o Zap agora para todo mundo. Bom, o meu canal, vocês que estão assistindo já conhecem, né? Então, Luísa, eu mandei aí no seu Zap, vê se você. Enquanto isso, olha, eu quero agradecer o Licínio, mais um membro para o canal, o Carlos Vanderlei dando boa noite, ele está em Brasília, que legal. Meu amigo Gavlinski, sempre presente e sempre dando uma contribuição. E a Cacá. Um pindinho, gratidão pelos conhecimentos, obrigado. Gosto de socializar conhecimentos, né? Então aqui já temos o. Daqui a meia hora, perspectivas do eixo da resistência após o assassinato de Hassan Nasrallah. Doutor Assad Frangi, médico. Oficial do Exército Libanês, ele é brasileiro, mas ele morou lá muitos anos. E o Sheikh Hussein Halilo, ele é iraniano e é Sheikh xiita. É da Mesquita do Brás. Minha amiga querida Ana Terra fez aqui uma doação chamada Super Sticker. Então, pessoal, é o tempo de tomar um café e eu volto daqui a pouquinho, tá bom? Manda um zap para mim, quem não está inscrito na minha lista de transmissão, para eu mandar material para vocês, beleza? Então, obrigado, boa semana para todos, fiquem bem. Todo dia, 6h30 da manhã, agora eu estou no 247 junto com o José Reinaldo. Tragédia do destino, não queria que fosse assim, mas eu estou cobrindo o lugar da minha querida amiga Natália Urban. Preferia que não fosse assim, mas está sendo assim.
E todo dia, 10h30 até às 11h, lá no 247, das 6h30 às 7h30. E na TVT, das 10h30 às 11h. É meia hora Geopolítica em Foco. Tá bom? Fora disso, estou fazendo lives extraordinárias no meu canal e os cursos, quinta de literatura e domingo de teologia. Não são áreas propriamente que da minha formação, mas eu me esforço muito para socializar saberes, né? Tá bom? Obrigado, pessoal. Beijo em todos. Boa semana, viu?